Meu nome é Dom. Hoje vamos falar sobre o Comandante Rei da Noite. O Rei da Noite é um comandante de cavalaria. A maneira de obtê-lo é com diamantes negros e fazendo algumas missões quando vem a compra dele. Habilidades de exército: golpe desviante. Invoca o dragão inimigo para atacar o plantel inimigo uma vez, causando 100% de dano. Reativação: 15 segundos. Uivo da dominação: aumenta o ataque total em 35%. Intimidação das criaturas: reduz o ataque do inimigo em 35%. Odor da morte: taxas de baixas inimigas 10%. Habilidade da guarda: implacável. Causa 8.858 de dano aos alvos inimigos em uma linha reta e aplica sangramento, causando danos equivalentes a 3% da vida máxima até 1968 a cada 3 segundos. Destemido: quando dois comandantes aliados morrem, reanima um comandante aleatório com 56% de vida. Esse efeito só ocorre uma vez por batalha. Origens gélidas: no oitavo segundo, reduz o efeito de cura para todas as unidades inimigas em 52% durante 60 segundos. Sacrifício do Inverno Eterno: adiciona 5.183 à defesa. Atributos: eu sou o inverno. Qualquer um dos plantéis aliados que se sofrem perdas maiores do que 20%, o Rei da Noite invoca caminhantes brancos no plantel para participarem da batalha, reanimando 90% das tropas abatidas. Ao mesmo tempo, o plantel recebe 20% de ataque. Especialização evoluída: aumenta o valor da habilidade passiva de especialização do comandante para 1,6 do valor original. Especialização evoluída: aumenta o valor da habilidade passiva de especialização do comandante para 1,6 vezes do valor original. Consequências da deserção: ao usar habilidade ativa de exército, reduz o ataque do plantel inimigo alvo em 20% durante 10 segundos. Dano aumentado: golpe desviante aumentado em 60%. Reativação reduzida: o tempo de reativação do golpe desviante reduz em 5 segundos.